Olá! Hoje quero falar com vocês sobre isso aqui, ó. Moedas. Você dá o correto valor para elas? Meu nome é Cíntia Sena, sou educadora financeira, para quem não me conhece ainda. Estou começando aí a arte de gravar alguns vídeos para incentivar vocês que estão assistindo a pouparem, a sonharem e a realizarem tudo aquilo que vocês desejam, mas de forma consciente e sem dívidas. Hoje o assunto, um pouquinho inspirada aí numa reportagem recente que saiu, sobre o hábito de poupar e de reter as famosas moedas. Quantos de vocês pararam para pensar durante um ano, quantas delas passam aí pela mão de vocês e vocês nem percebem? Ou ainda está perdida no carro, perdida no bolso, perdida aí pela casa. Quero propor um desafio. Isso mesmo, eu gosto de desafios, eu acho que eu sou movida a desafios. Isso acaba me inspirando e descobrindo coisas que talvez seriam impossíveis, como uma delas, este vídeo. Então, quero propor, se possível a partir de hoje, todas as pequenas moedinhas que você não dá valor, começar, ó, que eu tenho aqui, poupar. Todo mundo tem que se mover, se mexer. Vai chamar a família e vai começar a reservar todas as suas moedinhas. Não importa se é um porquinho, que nem esse de Portugal. Não importa se é um de lata, que você põe um cadeadinho, ou algum que você ganhou. Não importa a forma, o importante com este desafio é criar o hábito de reter recursos financeiros. Aí vocês vão me falar, ah, mas moeda é pouco, não dá muito. Garanto para vocês, após um ano, vocês vão ter aquele dinheiro que vocês reclamam que não dá para viajar, que não dá para comprar, o filho pede, a filha pede uma boneca, uma bola, fazer um passeio diferente. Inclusive, que nem eu estou aqui hoje, num parque, fazer um piquenique. Não precisa de muito. Então, vocês vão separar essas moedas e vão colocar um objetivo, uma meta para ser alcançado, realizado, assim que completado os 12 meses. Vocês vão se surpreender. Só para ajudar, o ano passado, com as moedinhas que eu juntei e que a Dona Maria também juntou, fomos conhecer Foz do Iguaçu. Não é impossível, é possível. Basta você, primeiro, querer, acreditar, fazer e aí sim, realizar. Vamos começar? Topam esse desafio? E aí vocês vão compartilhando como que está esta experiência. Um beijo para vocês, Feliz Natal! E até o próximo vídeo. Tchau!